O Maracanã viveu outro dia de festa com o Fla-Flu. Mais um recorde foi quebrado no Campeonato Brasileiro com o público pagante de 61.042 torcedores. Falou em Fla-Flu, falou em Assis, que já decidiu no Clássico dois títulos para o Clube das Laranjeiras. Fla-Flu a gente sempre, né, tem boas lembranças, né? 83, né, que eu fiz o gol no finalzinho, segundo tempo. E 84, né, que foi o bicampeonato carioca. Muito legal, emoção muito forte. Com apenas um minuto de jogo, quem abriu o placar foi o camisa 9 do Fluminense. Somália só roçou na bola para colocar nas redes de Bruno. Alex Dias teve duas chances no mesmo lance para aumentar o marcador. Desperdiçou ambas. O primeiro chute rubro-negro com direção a gol foi de Léo Moura. Fernando Henrique defendeu. Ibson bateu rasteiro com muito perigo para o Fluminense. A exemplo do primeiro tempo, o Fluminense foi logo marcando o segundo gol com 3 minutos da segunda etapa. Arouca arrancou em velocidade. Somália bateu cruzado e Thiago Neves, de carrinho, mostrou oportunismo. 10º gol do meia tricolor no campeonato. Foi um chute do Somália, né? Que sobrou pra mim ali, acabei botando pra dentro. Mas depois de toda essa confusão, tô feliz. Até comentei com você mesmo que a renovação tinha ficado difícil, mas tomei a decisão certa em ficar no Fluminense e agora feliz da vida. Muito superior em campo, explorando os contra-ataques, o Fluminense quase marcou o terceiro gol. A jogada começou com Alex Dias, passando por Thiago Neves, Somália e terminando com o próprio Alex Dias, que perdeu mais um gol. Para o Flamengo, que praticamente não ameaçou no segundo tempo, ficou barato a derrota de 2 a 0 num dia em que a torcida rubro-negra deu outro show nas arquibancadas. Eles fizeram a parte deles, né? Compareceram, nos apoiaram, a equipe não conseguiu render, né? A gente errou muito, pô. A gente espera que não seja essa derrota que vá tirar a motivação do torcedor também, né? Que a gente vai trabalhar duro aí para procurar vencer as próximas partidas. Eles jogaram bem, realmente jogaram bem. Construíram os contra-ataques, o jogo ficou à feição e saiu com uma vitória, eu acho que merecida, porque jogou melhor do que nós. Em 6º lugar no Campeonato Brasileiro, mas com a vaga já garantida para Libertadores da América do ano que vem, o próximo adversário do Fluminense será o líder São Paulo, sábado, aqui mesmo no Maracanã. Um bom teste para quem pensa voar bem mais alto em 2008. São Paulo é sempre uma equipe muito difícil de ser batida, seja no Campeonato Brasileiro, seja na Libertadores. O importante é a gente jogar de igual para igual com o São Paulo, até porque, com certeza, futuramente a gente vai se cruzar de novo na Libertadores. Em muito menor número, a torcida tricolor deixou o Maracanã de alma lavada. Dancinha e coreografia no campo, com Somália e Thiago Neves, e grande comemoração nas arquibancadas.